noite. Estamos a fechar. Quanto tempo? 15 minutos. Temos tempo. Temos. Depois de 15 minutos fecho. Compreendo. O que é que deseja? Saborear um copo de vinho tinto, Esteva. Não sei se saborear será o melhor termo para este clássico. Sim, Bernardo. Já vou. Não, surgiu um pequeno imprevisto. 10 minutos. Ok, até já, amor. Bernardo? O Beto Bernardo? Desculpe. Sofia, eu nunca pensei. Eu conheço? João, 9º ano. João, claro! Nunca mais te vi, como é que estás? Saboreando. Bebe um copo comigo. Bom, está na hora? Sim, está na hora. Sofia, tu recordas-te da festa na casa da Susana? E a Susana ficou um mês de castigo, que vergonha. Lembras-te do quarto dela? Nem por isso. Estava escuro. Sim. Apenas o aroma, o tato, o som, o sabor. Fecha os olhos. Só por um momento. Estás lá? Uhum. Vai-te embora. Desculpa. Já. Beijaste-as a todas? E o sabor? Tens aqui a tua resposta. A Teresa. Maravilhoso. É. O sabor varia com o contexto. Não. Não foi o contexto. Foram os lábios. Foi o vinho. E tens a certeza que era aquele vinho? Tenho. Fui eu que o levei. Não foste o único a levar vinho. Não, não foi o contexto. Teu sabor. Bernardo, sim. Olha, estou a ir. Até já.